Salve galera, tô com o Classic Bullet na área com o primeiro vídeo aqui do canal de Lost in Blue. Galera, vamos assistir o filme aí, ó. Mostrei, velho, nossa, iniciando do zero, tá galera? Essa gameplay aí, beleza? Já vai deixando o likezão aí pra fortalecer, tá mano? Vamos ver o que mudou no jogo aí. Peraí que a gente já troca a ideia. Monstro, da hora. Agora tem mais seleções de personagens, né, velho? E Lost, lembra a série, né, mano? Lost. Perfeito, tá? Então agora a gente tem mais seleções de personagem. Uma coisa que eu não consegui mostrar foi início. Apareceu pra mim servidor 1, servidor 2, tá? Pode estar escolhendo qualquer um, tá, galera? Porém, eu escolhi o servidor 1, né? Caso você tenha essa dúvida aí, beleza, galera? E eu vou escolher aqui, ó, mostrar pra vocês os novos personagens. Antes a gente só tinha esses dois, beleza? É, agora tem esses aqui também, tá? E tem esses outros aqui. Beleza, galera? Vou estar selecionando essa personagem aqui, tá? Confirmar, ok? Beleza? E galera, eu tô iniciando essa série do zero, beleza? Colocar todas as missões aí atualizadas. Eu já gravei, eu tenho uma conta super evoluída neste jogo aqui, tá, galera? Eu decidi criar uma conta do zero para trazer as dicas aí e a gente acompanhar as novas atualizações que tiveram aqui, tá? Então, se você tá iniciando neste jogo aqui, é extremamente importante que você assista até o final. Vou deixar salvo por capítulo, se você for notar as missões M1, S e tal, né? Essas missões vai estar tudo separado por capítulo, os vídeos tudo nesse formato, beleza? Deixa aí também na descrição alguma sugestão. Deixa eu configurar os controles aqui. Perfeito, já configurei o controle, galera. Então aí aqui é o nosso primeiro baú, tá? Então pressiona ele, toca a tecla E ainda pra poder estar selecionando, ó. Pegar os nossos primeiros. Eita, nós. Perfeito, cura. Selecionar aqui. Ah, pra lembrar que eu tô jogando no emulador de PC, de Android, né, galera? No computador, tá? Por esse jogo dá pra você jogar do celular normalmente, tá? Sem nenhum problema. Vamos lá então. Vou coletar os recursos aqui que tá pedindo. Deixa eu ver se tá aparecendo alguma missão aqui, ó. Não, só tá seguindo adiante, tá? Vamos recolher o recurso aqui do chão. Abrir o inventário, tá? Perfeito. E usar. A gente tem uma pequena tradução aqui do jogo, tá, galera? Ele não tá totalmente em português, né? Os novos mapas. Pegamos aqui o nosso primeiro... A nossa primeira arma, tá? Escolte à frente. Vamos embora. Eita, nós. Olha ali. Sucesso. Tá, deixa eu deixar... Deixa eu até tirar esses negócios daqui da tela. Cadê? Opa. Toque para se livrar do inimigo. Beleza. Agora a gente vai estar utilizando ali, ó. Perfeito, galera. Coisa boa. Já evoluímos também, tá? Certo? Vamos ver o que tem aqui. Pegamos os recursos e vamos ir adiante. Deixa eu arrumar o controle aqui de novo, galera. Prontinho, já tirei aqui também os comandos, né, mano? Da frente, procure por sobreviventes. Olha aí, que legal, hein? Até agora, esse pequeno tutorial aqui, galera, tá padrão, né? Tá padrão, teve a mudança aí dos personagens, certo? A escolha, e eu vou estar utilizando essa arma aqui, galera. Toma, eita, nós. Ela é fraca pra caramba. Sendo que eu vou... e não dá pra gente... Eu acho que não dá. Eu vou tentar fazer uma coisa aqui, galera. Vou tentar guardar essa arma como recordação, tá? Mesmo ela sendo uma arma bem fraquinha, né, galera? Vou tentar estar guardando ela como recordação. Beleza? Vamos ver se dá pra gente guardar assim na minha última conta, né? Perfeito, ó. Então nível 2. Caraca, mano. Olha lá. Tamo junto, olha lá. Vai ajudar, eu acho que é a Jane. Tá bacana a imagem, hein, galera? Tá bacana e eu não sei se tá no Ultra, tá? Provavelmente não tá no Ultra, eu não tô conseguindo mexer nas configurações. A gente tem que concluir esse pequeno tutorial aqui, tá? Pra poder liberar as funções aqui pra você, beleza? Ó, então tem algumas coisas que tá em inglês, tá, galera? Beleza? Mas é bem fácil assim de poder tá entendendo ali as missões. Quando você clica, ele até aparece as opções ali te mandando... Olha lá, tá vendo? Here, outro sobrevivente, a Tina, hein, galera? Beleza? É, ela te olha desconfiadamente, né? Beleza? Olha ali. Valeu por salvar minha vida. Que lugar é esse? Onde estão os outros?
Não temos tempo para conversar. Os disparos podem ter atraído mais mutantes. Para cá! Venha logo comigo, né? Então vamos seguir para cá, galera. Valeu. Beleza, mano? Se tiver curtindo aí, deixa o likezão, hein, galera. Chegamos aqui, falei com a Jenny. Foi isso que construí. Estas cercas elétricas deveriam. Bem, pode não ser 100% preciso, mas você pode chamar aquelas coisas de mutantes. Aquelas cercas deveriam manter os mutantes fora daqui, tá? Mas o acidente aéreo abriu um buraco nela e agora os mutantes estão entrando. Pegue aquela motosserra ali e me ajude a fazer uma faxina, tá? Mas não tente coisa estúpida, pois você viu o que aconteceu com aquele mutante, né? Ela meteu bala no coco dele, beleza? Pegamos aqui então, elimine os mutantes no acampamento temporário, tá? Acampamento temporário, beleza? Vou lembrar que essa daqui também, essa motosserra, vou ver se eu consigo guardar ela. Sendo que eu duvido muito, tá? Aqueles. Eita, nós! Ela disse que ela já vai quebrar já também, né, galera? Toma, vrum! Tá quebrando já. O que que eu vou fazer agora? Deixa eu tirar essa motosserra aqui, galera, pra ver se eu consigo guardar de recordação. Vamos no suco, ó. Casaco quebrou tudo, tá, mano? Vamos na mão! Eita, nós! Sucesso, né, galera? Vamos ver se dá, né, mano? Tem que usar a cura ali também. Vai ser ruim, mano, se não der pra guardar isso aqui. Mas tudo bem, não tem problema não, tá? É bom também pra tirar de dúvida aí pra vocês, né? Estamos quase fazendo a eliminação. Vamos mudar o nick, o nome do personagem, tá? Ó, por enquanto tá assim, galera. Mas conforme a gente passar esse tutorial, a gente consegue fazer a mudança, tá? Então vamos pegar aqui os recursos e falar com a Jane, galera. Sucesso, ó. Fica alerta, ainda há mutantes do lado de fora, tá? Precisamos consertar a cerca elétrica antes de escurecer, ou nenhum de nós vá dormir essa noite, né? Ó, vou consertar a caixa de distribuição. Pegue o kit de ferramentas e arrume a cerca elétrica rápido, pois estamos mortinhos da Silva, né, galera? Pega as peças aqui, tá? Olha lá, vamos lá. Beleza? Ó, vamos lá, repare a cerca. Olha aí que sucesso. Essa porra, tá, galera? Prontinho, reparamos a cerca e vamos falar com a Jenny. Deixa eu. Eu não vou reparar usar a vida aqui, não. Vou dar uma olhadinha pra ver se tem alguma coisa pra gente poder estar usando aqui. Não, não tem nada, né? Motosserra ali nas últimas. Pegou de um socão, um cascudo. Ela está consertando a caixa de distribuição bem rápido. Os fios se tocaram e soltam faíscas para todos os lados, hein? A fiação da caixa de distribuição foi corroída e os monstros estão se aproximando perigosamente. Tá vendo a arma no chão? Use para ganhar um tempo, tá, galera? Cadê? Temos uma arma aqui no chão, tá? Vou pegar ela. Eita, nós, olha isso aqui, galera do céu. Será que a gente consegue guardar essa arma aqui, galera? Acho que não, hein, mano. Eu tô achando que essas armas a gente não vai conseguir guardar, não, mano. Né? Não é possível, tá, mano? Olha isso, ó. Eita, nós, cara, melhor pra vocês virem pra cá, mano. Gostei, gostei, gostei. Toma. Perfeito. Caraca, mano, como é que a gente começa, doido? Isso aqui mudeu. Gostei disso, tá, galera? Pronto, acabamos com geral. Olha o boss. Olha o boss. Olha ele, galera. Olha ele. A gente viu com a armadilha aquela ali que a gente utilizou, né? Vamos ver se vai dar certo agora. Que ele vai vir, ó. Ó. Fumaça. Fumaça neles. Beleza. Tiroteio pra todo lado. E aquele foi. Olha lá, chega mais. Vral! Eita, nós eliminou! Requerido, né, meu? Nossa, mano. Foi boa, hein, galera? Eu não sei se essas armas a gente vai conseguir ficar com elas, não, mano. Vamos ver, né? Morreram, a cerca funcionou. Mata eles eletrificado, né, ó. Vamos lá, obtém ali. Cara, meu, subi de vida. Aqui não enche, tá, galera? Esqueci, mano. Eu tô esperando ele encher a vida. Quando recuperasse, só que não funciona. Deixa eu pegar essas coisas aqui no chão, ó. É, mano, os materiais dele aí que a gente vai precisar, né, galera? Olha aí, poção de vida, tá? Pano e tudo mais. Cara, legal. Eu vou trazer também vídeos da minha conta principal, tá, galera? Certo? Aí, perfeito. Vambora. Caraca, viu um monstro, viu a gente ali, velho? Toma. Tini, sei que você tem muitas perguntas, mas o mais importante agora é descansar um pouco, tá? Este lugar nos oferece muitos momentos de paz, tá?
Monstros é vaci. Quê? Vale com o Jenny, tá? Então a gente tem uma matéria. Já acordou? Esta ilha está cheia de perigos, então é melhor você achar uma forma de sobreviver. Jenny, como eu faço para sair daqui? Este lugar é complicado, do que você pode imaginar. É mais complicado do que você pode imaginar. Então, sério, é a última coisa com a qual você deveria se preocupar, né? Veja o que está vestindo. Você não tem chance contra esses mortos. Pega este martelo e colete alguns trapos de monstros para fazer roupa, né, galera? Olha aí, temos recompensas diárias aqui também, tá? Vá em busca do caixote. Vamos lá. Olha aqui, ó. Chegamos adiante. Tem agora monstros aqui pra gente poder estar fazendo a eliminação deles, ó. Pouca ideia. Tá? Perfeito. Vamos coletar aqui o recurso dele aqui, ó. Tem mais um aqui, tá, galera? Tem mais um, toma. Se a gente chegar no modo furtivo, a gente consegue matar ele bem rápido, né? Criação. Agora liberamos aí novos recursos, tá, galera? Olha aqui, ó. Vamos criar uma roupa, tá? Ali. Perfeito. E já aumentamos também, né? Vá até o caixote. Vou pegar isso daqui. E até o caixote ali, tá, galera? Perfeito, ó. Vou pegar os materiais que tem pra cá. Certo? Olha o tanto de recurso, velho. Beleza? E agora tá pedindo pra fazer uma calça. Vamos lá. Elimine os mutantes rastejantes que surgiram novamente. Olha ali aqui, galera. Toma. Nós, que foi isso? Pô, que ideia, hein, velho? Já era. Missão concluída com sucesso. Use uma poção, tá? Deixa eu pegar isso daqui. Aqui, ó. Vamos colocar pra cá, né, galera? E utilizar, beleza? Siga o tutorial aqui normalmente, tá? Encheu bastante a vida. Volte ao acampamento e armazene seus suprimentos no caixote, tá? Olha aí, já temos um disponível. Muito bom, tá, galera? Materiais extras podem ser armazenados em um caixote. Vamos guardar tudo? Ó, essas aqui, eles não foram. Mas eu consegui guardar eles aqui, tá, galera? Olha aí, então provavelmente eu vou conseguir guardar esses aqui como recordação, tá? Essa arma aqui, é o mosquei, galera. A arma sumiu, tá, velho? O galera, tenta tirar a arma do inventário pra ela não sumir, tá? Beleza? Vê se funciona aí. Agora já era, né, mano? Na hora que eu for, antes de conversar com ela, tente tirar a arma do inventário, né? Faz isso aqui, ó. Deixa ela assim pra ela te dar a arma e não sumir, tá, galera? Mosquei ali, mano. Poderia ter pego. Não sei se sumiria, tá? Faz um teste aí se você estiver iniciando o jogo aí, tá? Precisamos de mais madeira para fortalecer o nosso acampamento. Você pode coletar algumas madeiras da floresta para fazermos tábuas. Também podemos usar tábuas para criar armas. Você vai precisar delas, né? Você pode criar um machado de pedra, primeiro para aumentar a eficiência de corte, tá? Então, beleza? Olha isso daí, deu tudo certo. Então, vamos colocar aqui, ó. Criar. Opa, peraí. Aí, ó. Criar um machado de pedra. Corte árvores para coletar madeiras, tá? Então vamos aqui adiante aqui, galera. Cadê? Aí, perfeito. Rapidão, tá? Aqui mais uma. Certo. Sete, mais. Eu acho que se pegar no chão também conta, tá, galera? Aí, perfeito. Então adquirimos tudo ali. Construa uma bancada de trabalho, tá? Deixa eu construir aqui uma bancada de trabalho, galera. Cadê? Mano, eu ainda tô encucado, pra falar a verdade, com a arma, tá, mano? Eu acho que eu poderia ter ficado com ela, tá, velho? Ó, vamos colocar aqui. Beleza. E fecha. Bancada de trabalho construída com sucesso. Vamos criar, materiais aqui, tá? Duas. Produção. Aqui, pera aí que tá pedindo grátis. Tá ok. Então vamos coletar. Ô, garoto, vamos fechar isso daqui, tá, galera? Olha aqui, vamos até aqui. Vamos abrir de novo. Prédio. Coletor de chuva. Beleza? Certo. O que mais tem pra fazer? Use o coletor de chuva pra pegar água, certo? Então vamos lá. Ó, deixa eu colocar essa daqui agora. Será que foi, galera? Deixa eu fechar. Perfeito. Aqui de novo. Coletar por 3 moedas, mano. Você tá de tiração, galera. Coletar por 3 moedas, mano. Não vou utilizar isso, não. Gastar 3. Eu acho que eu não. Eu acho que eu deveria ter colocado depois, tá? Deixa eu esperar passar isso aqui. Eu não vou gastar 3 moedas, mas nem que a pega desse aqui, tá, galera? Por enquanto, vamos fazer o seguinte.
Enquanto tá vendo isso aqui, vamos dar uma olhadinha nos outros recursos, ó. A gente já concluiu isso aqui, a quest, né, do mapa, diário, isso daqui a gente tem pra fazer, tá, galera? As tarefas diárias, enquanto a demissão, tá? Beleza? Aqui tem também pra gente poder tá indo, ó. Depois a gente faz isso daqui. Agora vamos clicar nessa parte aqui pra compras, não tô querendo nada agora não. Esse aqui é o login, cadê? Cartão mensal, nada. Aqui, ó, loja, pacote, tem uns itens gratuitos aqui pra gente poder tá pegando. Aqui, ó, perfeito. Já temos kits, tá? Entre outras coisas, ó, deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra gente poder tá pegando aqui, ó, batalha. Tá, essa daqui eu acho que era só isso mesmo, beleza? Olha aí. Agora vamos voltar pra essa outra daqui. Cristais, toque para pegar, como que é? Perfeito, tá? Aqui é a loja de cristais, loja de diamantes, pacote de ótimo valor. Eu acho que tem coisa gratuita aqui também, ó. Vou dar uma olhadinha. Ou eu já peguei, né, galera? Acho que é aquele lá que a gente já pegou, ó. É aquele lá que a gente já pegou, tá? Beleza? Então tá aí, esse aqui é os pacotes. Agora deixa eu clicar aqui. Opa, tem esse aqui. Meu fish, fecha. Fechar isso daqui. E agora nesse outro aqui é pra assistir propaganda, tá, galera? Ó, você consegue coletar esses recursos todos aqui, tá? Assistindo a propaganda. E esse daqui, cadê? Dá pra desbloquear também, desbloqueei agora. Vamos lá que daqui a pouco a gente vê isso. Acho que já concluiu aqui, tá, galera? Ó lá, falta pouco. Olha aí, coletou, tá? Então, perfeito. Agora vamos tomar ali, né, galera? Água aqui marota. Olha, a gente não pode estar utilizando aqueles recursos que a gente pegou, hein? Que negócio de doido. Eu acho que é porque a vida também tá cheia, né? Beleza? E olha lá, agora vamos coletar aqui os recursos que a gente coletou, ó. Grátis, tá vendo? Era grátis mesmo, tá, galera? Prontinho, ó. Já pegamos tudo isso daqui. Vamos comer agora também, certo? Olha aí. É, mano, aquela hora tinha bugado ali. Eu gastar 3 moedas assim, pô, à toa, não, galera? Não, é, desbloqueei aqui, tá, galera? Pegamos e coletamos tudo, o que que eu falei, ó? Certo? Muito bom, então a gente concluiu essa primeira etapa. Vai liberar a terceira agora, né? Agora vamos fabricar aqui, ó. Cadê? Pera. Clicar aqui, tá? Prédio. E vamos fabricar o... Aquele... Caramba, eu esqueci o nome desse trem aqui, mano. Aquela estação lá pra gente poder tá pegando pontos, né? Na base do outro inimigo. E tá craftando mais recursos aí, tá? Então, pronto. Vamos melhorar agora pro level 1. E combate. Melhoria, tá? Isso aqui é pra defender a base e tudo mais. Tá, galera? Isso aqui é pra quando a gente começar a fazer as invasões, que o jogo é multiplayer, né? Beleza? Melhoria. Vamos ver isso daqui. Pegar uma essência. Vamos colocar uma essência aqui, tá? E... Aqui, ó. Beleza? Tanque de armazenamento aqui. Isso aqui a gente estoura na base do inimigo, mano. É bem legal, tá, velho? Fazer as invasões aí. Eu geralmente eu não pego nada na base dos inimigos, tá, mano? Já desbloqueou. Ó, pegamos também isso daqui. Eu sempre vou lá e só pego a pontuação, tá? Tá, beleza. Obtenha completo. Desbloqueamos ali o estádio. Estádio, ó. Estágio. Olha aí, perfeito. Já daqui a pouco a gente pega isso daqui. Deixa eu voltar pra gente pegar. Ó, é, garoto. E muito bom, tá? Fecha isso daqui. Vamos ver o que mais tem pra gente poder estar fazendo aqui. Ah, melhoria, tá, galera? Vamos melhorar o martelo, certo? Já fizemos a missão. Fazer essas missões iniciais aqui que tá pedindo. E habilidade ativa. Recurso de habilidade de combate ativa agora, tá, galera? A gente vai clicar, pode ver. Tem muitas coisas aqui, ó. Que elas ainda estão bloqueadas. São três, tá? No level 18 vai liberar a terceira. São ataques especiais, tá, galera? Ó. É, garoto, são os ataques especiais aí, mano. Que a gente pode estar utilizando esse local aqui, tá? Deixa eu guardar os recursos aqui, tudo, ó. E vamos embora. Deixa eu ver o que tem pra gente poder estar fazendo aqui. Falar com a Jenny, tá? Muito bem, parece que você dominou toda a parte base. Infelizmente, temos alguns problemas novos, né? Aquele acidente aéreo não só destruiu nosso acampamento, o barulho dele deixou todos os monstros alertas. Parece que com a multidão de mutantes está a caminho, tá, galera? Uma multidão de mutantes, né? Sim, literalmente uma multidão de mutantes. É um movimento único de monstros mutantes desta ilha. É claro, se é único ou não, depende se, menciona vagamente, ela se espalhou para outros lugares, né? Pode ser melhor você ver com os seus próprios olhos para entender. Pega este espinóculo. Olha lá, eita nós, olha isso daí, galera.
Eita, pega, chegou, tá, o cão mutante. Olha o tanto. Deu o seu melhor para impedir os monstros, ó. Perfeito, cara. Fale com a Jane sobre a segurança, né, ó. Vamos pegar esses materiais aqui agora que tá no chão primeiro, tá? Perfeito. Vou falar com a Jane. Parece que você percebeu quão séria é a situação, né? Para lidar com aqueles monstros, precisamos de madeira da floresta para melhorar o nosso acampamento, tá? Acho que dou conta. Eu sei que você consegue, mas se eu confiar muito nas suas experiências, elas podem se virar contra você. Aqueles monstros, por exemplo, né? O carniçal, seu poder, agilidade, resistência e vigor estão muito além de qualquer criatura da natureza. Ele não parece ter fraquezas. Se quiser derrotá-los, é melhor esmagá-los antes que cheguem perto. As habilidades golpe devem ser bem útil, tá? Vamos colocar aqui agora. Ó, então liberamos aqui outra habilidade, tá, galera? Vamos colocar ela aqui adicionada com sucesso, tá? E a melhoria também dela, tá? Liberamos aqui o level 2, tá? Melhoria, mais uma, sucesso, tá? Aqui que a gente faz a melhoração, melhora os recursos aqui, tá vendo, ó? As habilidades. Isso aqui eu vou fazer também um vídeo separado aqui, falando mais sobre isso. Liberamos mais materiais aqui, tá, galera? 30, que isso aqui deve ser de temporadas, tá? Deluxe, deixa eu ver aqui. Pacote de ótimo de valor a gente já pegou, né, galera? Que é aquele gratuito, tá? Deixa eu dar uma olhadinha nisso daqui, tá? Mais premiação pra gente, tá, galera? Cadê aqui? Pronto, perfeito. E tem os eventos, tá, mano? Tem os eventos aí pra gente poder estar concluindo também, tá? Isso aqui a gente já viu, né, galera? Deixa eu fechar. Elimine o carniçal que entra no caminho, né? Vamos ver isso aqui, ó. Onde que ele está, o carniçal? Ó, ele tá ali, galera. Ó, deixa eu agachado aqui, ó. Beleza? Vral, pá, pô, que ideia. Só que ele não morreu não, tá, galera? Só que ele não morreu não. Tá? Olha lá. Pouca ideia. Fiz agora sim. Fizemos a eliminação do inimigo. Duas poções avançadas. Corte a árvore que bloqueia o caminho, tá? Perfeito! Desbloqueia aqui, galera. Olha lá. Vamos ver aqui. Receber todas as recompensas aqui da ilha, tá? O guia de sobrevivência, assim digamos, né? Da ilha. E mais aqui também, ó. Tá, galera? Eliminar ali o carniçal, tá? E tem outras aqui que a gente vai liberando conforme vai evoluindo, ó. Adentre a floresta. Galera, então esse aqui foi o primeiro tutorial do jogo, tá? Eu vou finalizando por aqui. Mano, extremamente importante que você deixe o seu like aí para fortalecer aí, tá? Essa nossa série. Eu espero que você tenha curtido, mano. Deixe aí o seu comentário sobre o que você achou. Dúvidas, né? Sugestões também, tudo mais, tá? Deixa eu ver se eu consigo fazer uma mochila aqui, galera. Ó, a gente vai precisar tá indo lá nessa floresta pra já tá fabricando esta mochila, tá? E tem mochilas grátis aqui, galera. Eu, se eu não me engano, acho que eu tenho essa mochila aqui na minha conta principal, tá? Que eu fiz lá, tá? São várias aí, beleza? Então tamo junto. Na descrição aí vai estar a playlist completa. Já vou até gravar o próximo aqui, tá? 1, 2, 3, 4. Vamos deixar aí essa série do zero de Lost in Blue pra fortalecer geral que tá iniciando o game aí, beleza? E outra coisa que vamos ver se desbloqueou, que foi o nome, tá? O nome aqui do personagem, tá vendo? Eu tô no servidor 2, tá, galera? Eu coloquei servidor 1, tá? Porém, entrou no servidor 2, este login. Deixa eu ver aqui, meu personagem, servidor 1. Recomendado servidor 2, tá? Então, tem outro personagem lá no servidor 1, é que deu erro, tá, galera? No primeiro personagem ali, ó. Então, eu tenho dois... Deu dois aí na conta do zero, né, mano? Apelido aqui, tá, galera? Eu vou deixar pra mostrar isso aqui logo no primeiro vídeo do... No capítulo 2, tá? A mídia aqui, deixa eu ver como é que ela tá. Tá muito alto, tá tudo ligado, tá muito bom. Notificação, tá? Aqui eu vou colocar o nome do personagem, beleza? E aqui o servidor que eu tô utilizando, tá, galera? Não vinculado. A gente tem que vincular a conta aqui também. Eu vou ensinar como fazer isso aqui no próximo vídeo, beleza? Então tamo junto, um grande abraço e fui! Valeu, galera! Sucesso ao contrato ali de privacidade. Deixa eu sair daqui.